Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje é os highlights, são os melhores momentos das partidas profissionais de CS. Caso você curte esse quadro aqui no canal, não se esquece, se inscreve aqui no canal, sua inscrição é muito importante para a evolução do mesmo aqui na plataforma. Seu like mostra pro YouTube que você curte demais esse estilo de conteúdo, fechou? Deixa de enrolação e vamos pro que importa, são os melhores momentos. Bora lá. Torcedor, né, tiveram uma derrota triste contra um Win, três mapas apertadíssimos e agora temos o Rubi que vai conseguindo fazer um bom trabalho, né? Salve, Bidão. Escuro de cima, salve Pisse, bom não dia. Quis, não, bom dia, não quis interromper essa introdução maravilhosa. Ah, tá tranquilo, meu parceiro. Mas aí estão chegando aqui com essa aproximação dos jogadores agora, fazendo um trabalho bem complicado pra equipe da FURIA, cercadíssimos, não entenderam a chegada do Kaide, Caio e Yuri, o Fallen com 15 de HP, tenta chegar até a região de ponte, garante a C4 no chão, e aí vai ser atropelado, mas aí o Kai tava muito distante, nossa, tava muito longe do primeiro jogador, velho. Então lembrar também. Opa, beleza, dominamos o fundo, hein? No futebol teve o Kikozinho branco. Kikozinho branco é foda. Mas no CS a gente também teve uma seleção, cara. Ai, que delícia. Que maravilha. 9 horas da manhã. Olha o feriado hoje aqui. Feriado. Então, uma finalização, Farenzão de aniversário está ali esperando, mas quem tá de presente agora? Está cansado de abrir seu CS e jogar sem nenhum skin, né? É caro, eu sei. Mas muita calma nessa hora, meu amigo. Eu vou te ajudar. Esqueça de abrir caixas na Valve e abre agora mesmo a sua primeira caixa no CSGO Fest. De graça, utilizando meu link abaixo. Site justo e mais antigo no mercado de skins. Um lugar perfeito para conseguir sua nova skin. Abre suas caixas e troca até aquelas skins que você não curte mais no seu inventário. Lembrando que é apenas para maiores de 18 anos. E faça tudo com bastante responsabilidade. E aí, curtiu de verdade? Então utilize meu cupom ALEARTS e além de ajudar o canal, você ainda ganha 10% de bônus no seu depósito. E chegar pelo menos com ritmo de jogo, né? Não chegar... Ai. Esse baitzinho... Olha os pezinhos que esse cara tá fazendo. Esse baitzinho é... cai de boca ou cai? Caiu. Cai de mato cai. Cai de mato cai ali... Conseguiu resolver ali a situação de gastura um pouquinho, mas já tem a pressão, boa Molotov. Aí vai conseguir trocar tiro, mas a Molotov já queimando o soalho. O zero ping ruim tá entrando. Olha, eu falei que conseguiu derrubar o seu adversário, o Inter consegue entrar de volta. Mais um abate do Inter. Na pressão na varanda e a casa vai caindo. Olha como joga solta esse tipo da Ruby. Pois é. Agressivando de curo. Agora eles resolvem jogar pela varanda, bater, limpar o varanda. Eles jogam direitinho, cara. Tá no meio em dois, com dois varandas ali também. E aí a equipe da FURIA tem que passar sem smoke, né? Agora passa demais complicado, tem HE, tem molotov, queria criar algum estrago visual, não. Não fizeram nada ali nesse sentido. Tem um ambushzinho também. O strafe do Shell acho que atrapalhou até o Fallen. E agora é guardar esse dano P ali, que é o que tem pra hoje. É. Mais um round da equipe da Ruby. De novo uma situação onde a FURIA sai na frente. Mas não consegue aproveitar a vantagem e olha, né, surpreender esses caras que vão partir pra cima de nós. Eu não sei se a gente vai perder, mas uma coisa é fato, eu tenho que dar crédito pros caras aí, porque medo eles não estão de jogar. Uhum. Todo round vem, ó! Mas eles estão jogando assim, né, nem pouco. Botando a FURIA como se fosse um underdog. É, estão botando a FURIA como se fosse underdog, estão jogando proativos demais num mapa que é escolha da FURIA. O cara usou uma smoke defensiva ali agora, não tem como progredir, velho. Como é que a FURIA vai passar isso aqui? Olha o smoke do cara, velho. Winter. Forçando a... Ai, que pezinho lindo. Pezinho surpreendeu, mas ele passou trocado e o Fallen. A FURIA hoje em dia é um Tier 2, Tier 1 e olha lá, tipo, Tier 1 olha lá, porque não tá conseguindo... É, ter resultados expressivos, não ganha campeonato, não ganha dos grandes. Então, é a nossa realidade hoje em dia. A gente tá jogando contra um time aqui que... É de se esperar que a FURIA não vai ter um passeio, infelizmente, mano. Deveria, pelos jogadores que tem. A gente não conseguiu sair com a vantagem, né? Tanto é que a vantagem numérica não trouxe bons frutos pra FURIA até então. Olha como esses caras, mano, que tá na posição que pode surpreender muito, né? Ali em cima do... mas ele tá, não tá escondidinho. Abre bem pra cima do ai, Yuri, ai, pra ser sozinho. Já sabe dele agora, pelo menos, né? Vem pra trocação de tiro, vai se movimentar bem na caixa. Cacerato,
imune, mas já tá muito cedo pro outro adversário. Ele vai conseguir plantar escondido? Será? Conseguiu, hein? Conseguiu plantar escondido, acho que já escutou, exatamente. Não, não escutou não. Tá preocupado em todos os lados, não vazou, jogando por muito pouco. O Cacerato vai dar a volta! Teve a chance, mas o Inter consegue fazer a passagem ali tranquila, mas a HE agora pune. E aí, o Moon sobe, pesca, para, hein? Continua insistindo nos kills e o Shadow Yuri traz de volta, hein? Já preocupado com as costas ali, agora o Yuri tem que trazer sequência. Sobe no bombe, o Kai abre pra base, surpreende o Dex. Veio um de cada canto, né? Um fundo, um varanda, um base. Eita, nós! Beleza. O Kai acabou desviando, cai demais. Aí o Shell ficou exposto. É, ainda, não, né? Entendi, cara. Porque o cara que tava mirando o fundo saiu correndo, né? Depois que o cara errou o tiro. Uhum. E agora, uma balinha do Yuri. A Fura também vai tentar buscar aqueles avanços. Por baixo subir aqui o Kai. Mas os caras perceberam e recuaram. Mas o Cacerato, velho, não é o dia dele por enquanto, hein? Não. O Cacerato não tá tão bem. A Bang, que era pro meio, cegou o Fallen o Shadow na varanda, quer dizer. Acabou levando ali um adversário ainda antes de ser derrubado. Agora passagem, varanda. O Fallenzão tá vendido no carro. O Kai tá mais vendido ainda por baixo, cercado. O Yuri. Vamos ver. Se dá. Você já levou o primeiro. Opa, aí, dois. Fala, levou mais um. Continua ainda saudável. Os caras pararam pra trocar tiro ali com o jogador de última distância. Meu Deus. Uma doideira, meu Deus do céu. Puxaram a faca em cima dele. Vão avançando aqui. O Yuri ia saindo correndo já pro outro lado do mapa. Enquanto o Fallen tá tentando expulsar os caras, mas que perigo. Nossa, velho. Situação perigosa. O Yuri já surpreende. Pega o Moon, queda C4. E agora a vantagem vira totalmente pra Fura. Roundaço do Yuri. Antecipam, né? Um domínio do escuro. Olha essa passagem do meio. Olha o timing que o Shell vai tomar, hein? Ai, ai, ai. Voltou pra jogar bomba na B. Deu as costas pro meio. E o Kaid encontra um momento. Graça, perfeito, mano. Que pra time. Criar um caos. Tá cercado, cercado. Agora ainda leva o soalho. Mais um encontra esse HS e ele passa, toma o tiro do Fallen. Yuri acelera o passo, tira o Dex na esquina ainda, tem mais um jogador na porta. Era só um que entrou na B com a C4, né? E é o cara com um de HP. Cravado nele, não, o HP fica trocado com o escuro. A chegada dele agora, né? Smoke, o Kai de protege e garante, até caiu a câmera do Kai ali depois dela. Foi. Não tem outra coisa a ser dita, a não ser que os caras mereceram 100% do tempo ganhar o jogo. Se ganhar, né? Se ganhar, que aqui tem round nosso. É. Faz operação no site da BetMoon usando meu link, o Fizz, que tá aí no painel. Ai, não podemos perder muita arma, não. Já perdemos duas. É o limite, cara. A gente não pode tirar essa HP, não precisa. Uns dois anos mais cedo ali, esse tiro acertava. Deu ali umas dano do Dex, fica certo, vai conseguir fazer um abate. Enquanto o Yuri, né, coladinho na porta, surpreende o Inter. Os caras não vão conseguindo fazer passagem, vão sofrendo com o Polister. O Molotov não vai queimando o Yuri, né? Fica no cantinho da porta, toma um varado, né? É. Se arrepende demais de ter tentado soltar seu disparo e o Fallen dá cobertura pra ele. Soalho contra 5 jogadores, ele não tem a C4. É, beleza, tranquilo. Ponto no Brasil. Brasileira, as smokes não foram boas, ele pede de avanço, varanda, Cacerato. Falei, né? Mas cedo não é o dia dele. Fallen acaba caindo, e aí o Yuri tá muito vendido no lance. Não tem domínio varanda, não tem domínio fundo, ele não sabe o que fazer. Tá preocupado com o fundo, a moção da varanda vai acabar com ele. Ele faz uma smoke pra se proteger, faz uma gana na varanda também. Já passou pra direita os TR. Meu amigo, tá. Nossa, muito difícil. Tá, Kai abre smoke pro cara do fundo. Chega o Caio mais rápido, mas é o time que os caras já livraram, né, o bombe do Yuri. Então a chegada foi um segundo mais tarde do que poderia. E o round e o mapa já saiu do controle. Vazou o cano do Shello. O elevador tudo aberto. Não tem que dar rolezão, velho. Vambora, a gente perdeu o Last 2, que era o nosso mapa, 13-8, agora o mapa dos caras e a gente já perde o Yuri de início. Nossa, e cara, deu pra ver a câmera do Fallen ali, ele chateado na rotação ali, não estava contando com a queda do Yuri do jeito que foi, a maneira com que esse round foi rápido. E
E aí, agora o Kaid tá ali esperando, bem à frente, agressivo, viu a sombra inteira pra entrar atirando. O round já é dos caras, 1-0. E aí, quando o Yuri tava marcando o elevador, ele foi pescar, acho que tomou... Acho que tá, provavelmente o cara da B chamou rotação, né? Deve ter sido isso ali, aí o Yuri ficou mal posicionado. Mas o round foi bom agora, hein? Começamos bem, dois abates, Shello e Yuri castigando. Agora aqui no meio, tentando cortar a rotação, e Yuri leva mais um jogador. Esses disparos. Muito obrigado pelo carinho de estarem assistindo comigo. Espero que vocês curtam a transição e o bidão aí. Junto com o Shell, surpreende, 41, dois abates. E o round fica. Mais uma proposta perigosa, Fúria, assim. Givando ali a bíblia, olha só agora a chegada. Cacerato e cai. Cacerato ligado, o Dex nem tanto, hein. Mas o Farizão foi pescado na mesma hora, então. Vamos ver. Primeiro, Molotov depois, vai ter a bangzinha tabelada, mais uma bangzinha, não sigo ninguém aqui na frente, Solário troca um pra um, aí o Inter esperando, boa flash do Yuri agora, resta só o Moon e a Fúria vem pro redomínio, então mostrou, né, tio? Tem aqui a HHzinha pra abrir as smokes, o Shello vai que conseguir beleza. Encontrar, que beleza, hein? Pela cor, parecia ser Smoke CT. Mas... Estranho. Também, eu sei que a Smoke ela muda de cor com o tempo, sei lá como é que tá... Vazou o amigo Dex aí, ó. Vai morrer operada. Será? A Cacerato vai passando por aqui, né? Ele que... Vai nada. Já não dá pra ver direito o Cacerato, né? Já não dá pra ver direito o Cacerato. Segundo e meio, né? De duração a mais também. Cacerato, abertura, consegue por o primeiro, já leva mais um. Careca, será tu fazendo a diferença? Não vai pegar todos os kills, mas é que estão roubando os abates, tirando o doce da criança. O Farizão tá muito livre. Ó, e meio B, meio B. Lá vem ele, split B pelo meio agora, possivelmente. O Kai acho que não viu nada, Pisse. Ele vai não, subir agora atrasadaço da favela. Já é pego de surpresa. O timing foi muito bom pra Rubi. E aí o Fallen precisa desse. Movimentando. Cacerato, pega o primeiro. Fallen, leva mais um. Se defende muito bem. Mas aí não comunicou direito. Não embateu o tipo deco ali da dupla. Acaba perdendo a vida o Fallenzão. Mas ele chega de bala. Busca o Moon. Vai levar o Kai. E agora, sozinho o Dex, Yuri. Shello se enfiou nas smoke. Yuri e Shello. Ai, Yuri acaba castigado, Shello vai ficando muito cego, mas ele marota um pouquinho, né? Avisou. Já comunicou, guys, marotei. Marotei geral aqui, deixa comigo. Leva um, dois, Shellinho! Joga triplo muito. Abate! Surpreender a equipe da Fúria. Fallen, vai olhar, olhou, conferiu! Meu amigo, duas balas. Só duas balas que ele precisou pra finalizar o jogador. Gasta smoke pra se proteger agora. É, tranquilo não tá. Assim, tá muito mais tranquilo comparado com o que a gente assistiu no primeiro mapa, né? Então pra gente tá uma delícia isso aqui. A gente assistiu a Fúria e já viu que eles tinham mudado o setup pra deixar o Kai mais nos bombs solos, né? Sim, verdade. Ó, Cacerato, já puniu o primeiro jogador aqui agora! Fallen! Pesca ali o verdadeiro, consegue se abate mais perto. Que é tem um pouco mais a característica do Art jogando A. Eles fizeram essa mudança, posso estar enganado, mas... E o Fallenzão jogou bem aqui, hein? Pegou uma kill. Ainda. Um dos nossos jogadores. Fallen é punido. Cacerato mata na movimentação. E agora, em 3 de HP no Kaid, mas ele pega aquela W. Continua perigoso. Vamos ver o Cacerato, hein? Na abertura, no pixel, esperando o erro adversário. O que acontece? C4 não tá pra entrar pra rampa. Faz o clique, vai pro desarme. Tá desarmando, tá finalizando! Aonde do Cacerato? Não vai guardar, WP, pum, fez esse espaço, deixou o Cacerato jogando ali pela B. Enquanto o Kai já rushou costas, se não me engano, já avançou meio. Mas aí cai a casa, né? O Farizão ficou preso, ficou vendido, o Shello não levou ninguém com ele. Tá com 19 de vida o Kai. E o Yuri, hein? Pegando posição nova e o Kai nas costas chegou, já levou o primeiro, pega um segundo, jogando muito rápido agora o Kai. Duplo abate necessário pra equipe da Fúria. Preocupado ainda com a retaguarda, não havia ninguém por ali. E agora tá ali o Yuri, né? Esperando na nova passarela. Mais o Soalho, mais uma abertura que não contava, né? Vai rolar um pezinho também. Já vira o Cacerato. Que abertura! O que esses caras aprontaram, né?
Como é que trouxeram de volta? Chega nas costas agora ali. De jeito que pôde o Kai levando mais um. E agora é a chance. Vamos, Kai. Pra cima dele, vai avançando de fininho. O Soares se movimenta bem demais nesse lance. Pontinho pra Rubi. Vai dando seus tirinhos na smoke e aí consegue pressionar ele bem. Ai, vazou. Ele quer plantar, mas não consegue pôr a bomba no chão. Abrem a smoke, o Kai coloca, mas é por isso. Olha a maneira com que os caras estão jogando pistol, velho. Só usando os tirinhos de urso pra smoke. Abrir smoke e cancelar plant. Agora fica difícil, 2v5, gelo, abre bem, carcerado, sou com ele, cai a casa, 2x2 não, 2 contra 1 a Fúria, revira o round por completo e vence o ponto gelo. Remando, olha o card no pezinho, gelo ainda derruba o Inter, mas é trocado rapidamente ali pro Fallenzão, eliminado. Gelo vai ser pressionado a qualquer instante nas verduras, ele tava ligado, mas é de novo, a troca de um pra um não favorável a equipe da Fúria. Vai caindo agora o Yuri também, né, ficou pra trocar tiro, os caras vão abrindo, e agora só o Kai de novo, uma situação complicada, valoriza ali a Rubi, se esconde nas smokes e com 10 segundos, né. O Kai aqui, faz o clique, mas easy. O Monte chega rasgando pra cima dele. Os jogadores já estão subindo a escada, vão acelerando a movimentação, o Cacerato e o Shello buscando ali o bonde, mas acabam os dois, vão jogar pro Dex, o resto do time ficou separado pra uma incendiária, mais uma agora pra atrapalhar a movimentação, Kai, o Kai, beleza. O Yuri eliminado. Bom. E vai, rapaziada. Tá valendo aqui agora, e a Fúria... Cara, eu achei que o Yuri ia matar todo mundo, velho. Tá todo mundo meio cego ali, mas ele não conseguiu decente na segunda metade. Opa, beleza, fala aí. Ah, esse vídeo do Fallenzão ali esperando o Kai se movimentar, né? Já deu pra ver tudo. Mano, que é isso? Meu Deus, Fallen! Olha o que ele aprontou! 3 abates bem. Faz uma pra nós aí, cacerado. Plantar ali a C4, o Fallenzão vai se movimentando, você vai plantar, é isso, leva dele. Mais um! Vamos, Fallenzão. E agora, hein? Nossa, achei que ia cair fora do mapa aqui, só o Moon de pé. 9 de HP no Fallen, 7 no Shell, e o Fallen busca o seu Ace, 4 HS ali, escalada, o Kai dá um pezinho. Já puniu ali o Shell, já retorna, segurou bem as granadas também ali, jogadores da Rubi, né, graças a... essa informação que ele tinha no pezinho, agora pode gastar um pouquinho melhor, com 25 segundos, a Fúria sem tempo a perder, vai pedindo pressionar o Fallenzão, já passou do pixel, ele estava se movimentando, surpreende, gasta ali, agora o Kai, esse abate, ele vai na próxima 10 segundos, ele teve que voltar, né? Tem que plantar, se você corta de qualquer jeito, mas não tem cobertura, né? Tá muito longe o cacete para ajudar no plant, vai voltar agora, perde o Kai, perde o ponto, sétimo da Rubi. Vai chegar agora aqui da Fúria, ele vai se surpreender, abre bem, pega o primeiro jogador, mas o Fallen traz de volta. Exatamente, uma troca de um pra um não é favorável ali ao cara. HE vai deixando a gente meio vendido, mas o Cassato leva o Dex no meio do caminho. Restam mais 2 jogadores agora, um apenas, é o Inter contra 2. Vamos, Fúria, pra fechar aqui nesse round econômico, o Kai... Beleza. E o Cacerato abre o pixel, fecha essa rodada, fecha esse mapa. Esguivam o bombe, dominam o quadrado, avança meio de costas, talvez não tão inteligente assim, Soalho. E aqui, ó pra onde que a gente vai plantar a bomba. Já faz a diferença, já busca a vantagem. E agora... Kai, o Fallenzão, ainda no round, né, acreditando no ponto aí, a equipe da Rubi. Faz ali o abate o Yuri, o Inter troca tiros, leva mais um, mas o Yuri já resolveu pra gente. Já não tem mais round. Boa. Pela frente, ainda tenta trocar tiro na distância, mas o ponto vai ser da Fúria, que sai na frente do terceiro mapa. É isso, 1-0, pistol round, tudo nosso. Ó, o Cacerato agora abrindo, né? Passagem de fininho. Vai encontrar com 2 jogadores. Eles estão forçados. E o Cacerato não consegue levar ninguém. O Kai vai de brinde. Ai, caramba. Olha. Na Dust 2, nós perdemos o pistol e vencemos o round seguinte. Na Vertigo, nós perdemos o pistol e vencemos o round seguinte.
Aqui nós sente, nós perde o pistol. Nós vence o pistol, mas pode perder o round seguinte, mas perde o bar, hein? Stelo contra o mundo, já deu o primeiro. Valeu, mais um Xerra com Play! Faltou muito pouco. Ó, oh, flashzinha perfeita, retake. Seguíssimo. Nada, passagem belíssima. Nossa senhora. Posso usar aqui da fluidade com o jogo de frente. Já pega informação, o Farizão pode fazer... Na risada, no humor. Botei, bidão. Leva ali o Kaid. Deixa um 4 contra 4. Panguri. Bonito, mais um, mas também é trocado. Vai conferir, não. O Ritter não confere aqui o ângulo. O Cassiato, ele quer mais do que um abate, mas não vão dando isso pra ele. Aí matou o Soalho ali, o Farem. Cai também o Winter e o round. Vai chegar o Dex ali, tentou. Passeou demais. Acabou o Smoke, tava ali no meio do caminho, tentou trocar tiro. Na Dust 2, tava tudo dando certo, né? Esses abates saíam favoráveis a Ruby. Mas a Fúria parece que tá esquentando, né? Tá aquecendo aqui o Corsa. Ai, ai, demais, Marizão. Erro de squad da WP, punido, mas o Cassiato leva já o Soar também. Um caos, tenta segurar um pouquinho esse avanço. Vai ser amassado! Cai uma smoke ali, fatal pra ele. O Kai ainda vai surpreender. Né? Queria marotar um pouquinho mais. Né? Queria marotar os dois logo. Ó, domínio meio, Cassira tomou HE no pé. Fica muito cego, vai tentando sobreviver. Batendo no companheiro. Kai faz a vingança rápida, mas vai ter mais pressão em cima dele. Vem por cima, que isso? Ele se bangou ali, pessoal minha. Ele jogou uma bang reta ali. Olha o Xelo. Abertura! Ai, precisava desse duelo. Agora é o Farenzão que toma varado. 16 de vida pra ele. E os caras estão ali agora pra jogar com o seu Faren. Erro de disparo. É uma jogada difícil. Faltou a mesma leitura que o Faren teve no outro jogo. Ele devia ter tido aqui, cara. Ninguém há, mano. Olha isso. Maravilhoso mesmo, enquanto olha o gelo na abertura. Tô então pra passar um pouco mais o pixel pra controlar o bomb de si. Fallen? O Fallen que matou o Dex ali, né? A gente tá na tela do gelo, mas o Fallen que busca esse abate. É bonito agora, né? Farmizão sem. Na sala, no quarto. Eu e o Bidão estamos no YouTube também, hein? É isso, Bidão? Bernardo Bida no YouTube? Isso. E Peacemaker L no YouTube, meu canal principal. Tô... Não, eu acho muito difícil de acontecer, mas ia juntar Skulls, esse time, Skulls. Mano, mas e se tirasse o Naf e colocasse o Yuri e tirasse o... Puta, não tem como tirar o Naf, velho. Você acha? Meu Deus. Tá aí, cara. Ai, ai. Isso é nossa, rapaziada, alegria. Deixa eu esse eco aí pra ouvir a opinião da galera, né? E são dois times que... Sim, mas tá bem... Nossa, o Cassiato tá com visão! Peitando muito agora o cego do Cassiato! Vai, Falenzão. Atropela esse maluco aí. Se bem que a gente ia deixar o tempo acabar, talvez. Acabou que não conseguiu nada. E agora? Tempo acaba. Vai. Acaba com ele. Acabou. É isso, moleque. Assistindo o jogo do Liquid não, né? Acho que é o único green que os caras podem aceitar. 5x4. Oh. Ai. Beitou pro, falem, pro Cacerato, hein? Os caras obrigaram, né, a câmera pelo jeito, né? Pra ele. E ele tá, tipo, fazendo esse de cercados, hein? O Xelo tem que dominar essa rampa. Consegue passar bem, Xelo! Ô, louco! Que beleza, mano. Que da hora. A massa cercado ali, forçado a jogar. E garante uma vitória esmagadora. A Fúria vence a série 2-1. E aí, gostou dos belos momentos de hoje? Não se esquece, as estatísticas estão aqui para você analisar. Pausa o vídeo caso você queira ver e acompanhar tudo certinho. Sua inscrição e seu like aqui embaixo é muito importante para a evolução do canal. Te vejo no próximo vídeo. Fui!